é possível realizar projetos florestais sustentáveis de baixo impacto ambiental na Amazônia e contribuir para a melhoria das condições de vida do homem da região. Um desafio que muitas empresas precisam para sobreviver no mercado, mas poucas conseguem vencer. Conheça o primeiro e mais completo projeto de manejo florestal sustentável da Amazônia. O projeto Precious Woods Amazon. Localizada no município de Itacoatiara, a Mil Madeireira Itacoatiara Limitada faz parte do grupo Precious Woods Amazon. Grupo suíço que tem como objetivo investir em projetos florestais sustentáveis, ecologicamente corretos, socialmente justos e economicamente viáveis. A Precious Woods Amazon é uma das poucas empresas na região amazônica que faz desde o manejo florestal até o produto acabado. A Precious Woods Amazon foi a primeira empresa da região amazônica a desenvolver um sistema de manejo florestal de baixo impacto, reconhecido pelas mais importantes entidades de preservação ambiental do Brasil e do mundo. Certificada desde 1997 pelo programa Smart Wood da Rainforest Alliance, representada no Brasil pela Imaflora, que segue os princípios e critérios do FSC, Conselho Mundial de Manejo Florestal. O plano de manejo da Precious Woods Amazon é baseado no sistema CELUS, desenvolvido no Suriname pela Universidade de Wageningen, na Holanda, e adequado à realidade local com base em pesquisas realizadas pela Embrapa, Cepatur e INPA, Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia. O CELUS é um sistema policíclico que caracteriza-se pela exploração de baixo impacto e tratamentos silviculturais baseados na regeneração natural. O manejo florestal desenvolvido pela Precious Woods Amazon se diferencia pelo seu planejamento e organização. O sistema consiste no inventário completo e planejamento detalhado de toda a área a ser explorada, o que permite a previsão do estoque de madeira disponível. Aqui na empresa Mil Madeireira, nós utilizamos como ferramenta básica o sistema de informações geográficas, para processarmos todas as informações que chegam diariamente da área de manejo florestal. Dentro da empresa ainda foi desenvolvido um sistema onde é possível obtermos informações quase que em tempo real. Exemplo, uma árvore que foi derrubada ontem, hoje já é possível nós obtermos informações como diâmetro, qualidade, volume, etc. O sucesso de todo o planejamento logístico e operacional aqui da empresa é possível graças ao treinamento e experiência das equipes de campo e de escritório. A área total do projeto atualmente é de aproximadamente 123 mil hectares, onde 45% são áreas de preservação absoluta, permanente e improdutivas. Desde 1994, a Precious Woods Amazon teve a iniciativa de reservar áreas para preservação absoluta. Atualmente, a empresa tem 3 áreas de preservação absoluta, que correspondem a mais de 7.500 hectares, servindo de referência para futuras comparações relacionadas aos impactos gerados pela prática do manejo florestal. As áreas de preservação permanente são as áreas próximas aos rios e igarapés. São preservadas as áreas em torno de recursos hídricos com distância de 30 metros ao longo dos leitos dos igarapés e 50 metros em torno das nascentes. As áreas improdutivas referem-se às áreas sem cobertura florestal, áreas das comunidades, vegetação do tipo campinarana e também as áreas de difícil acesso. Vale ressaltar que a empresa fez acordos de cessão de posse de todos os moradores residentes na área, garantindo moradia e o direito de uso de terras para si e herdeiros. Cerca de 55% da área total manejada são destinadas à produção florestal.
A área do projeto foi dividida em unidades de produção anual, obedecendo os limites naturais, tais como os igarapés e divisores de água existentes na área. Em 1995, iniciou-se a colheita florestal na unidade de produção A. A previsão de corte é de 15 a 25 metros cúbicos por hectare, utilizando mais de 50 espécies de madeiras diferentes no ciclo de corte previsto entre 20 e 25 anos. O sistema de localização da madeira funciona da seguinte maneira. Vamos tomar como base a unidade de produção D. A unidade de produção é georreferenciada utilizando blocos de 4 por 4 km em coordenadas UTM, que correspondem às linhas vermelhas do mapa. Estes blocos são subdivididos em talhões de 10 hectares, que correspondem aos retângulos menores de 400 por 250 metros. Esse sistema permite a localização geográfica de cada árvore dentro da área a ser explorada. Uma equipe treinada vai a campo fazer o inventário de todas as árvores das espécies com potencial comercial acima de 40 centímetros de diâmetro. Também é realizada a localização dos igarapés e levantamento topográfico do terreno. 386, Hildo. Madeira é um cedrinho de 67. É um tipo 1. Cada árvore é identificada em nível de espécie. Angelim pedra. Recebendo o número, seguido da medição do diâmetro e a determinação da qualidade de fuste. É tipo 1. Essas informações são lançadas no banco de dados relacionado ao SIG, Sistema de Informação Geográfica. Cada ponto desses corresponde a uma árvore. Ao clicar sobre ele, o sistema dá todo o histórico da árvore. O sistema também permite o planejamento das estradas que são construídas um ano antes da colheita. São construídas as estradas principais e secundárias. O planejamento com o SIG permite otimizar a determinação da rede de transporte necessário com a localização mais apropriada, diminuindo os impactos ambientais envolvidos. Quando é necessário passar por um curso de água, são tomados cuidados especiais no que se refere à construção de pontes. Para o planejamento operacional de colheita florestal, leva-se em consideração as características determinantes da unidade de produção anual. Para cada espécie comercial, são avaliados os critérios ecológicos, tais como a ocorrência e a distribuição diamétrica, associadas ainda com os critérios econômicos, como aproveitamento industrial e potencial de mercado. Toda a logística operacional para a colheita florestal é colocada no mapa que serve para orientar as atividades das equipes de corte. Nele constam as árvores selecionadas para corte, as trilhas de arraste e as áreas de preservação permanente. O mapa de colheita auxilia na orientação das equipes em campo para executar suas atividades de uma forma planejada e com mais eficiência. Para a realização do corte de uma árvore, a equipe faz uma avaliação final. As equipes são capacitadas a trabalhar com segurança, aplicando as técnicas de corte direcional, garantindo assim maior produtividade e o menor impacto ambiental possível. O direcionamento da queda é feito de acordo com a localização das trilhas para facilitar a retirada e também evitar que outras árvores sejam derrubadas sem necessidade, minimizando o impacto ambiental. A retirada da tora de dentro da floresta é feita por um trator de esteira equipado com guincho e cabo de aço que arrasta a tora até a trilha. Também durante esta atividade, cuidados especiais são tomados para diminuir os danos. Em seguida, a tora é retirada por um trator com pneu, equipado com pinça,
e levada até o pátio de estocagem, onde é colocado no caminhão toureiro para ser transportado até o pátio da empresa. Todo esse processo visa diminuir a movimentação de equipamentos pesados na floresta. Durante a operação é feita a conferência de toda a madeira que foi cortada. As toras são numeradas com plaquetas. Nos controles, cada número é relacionado com o código de identificação da árvore de origem. Desta forma, pode ser provado que todas as toras utilizadas na indústria realmente vêm da área manejada pela empresa e a cadeia de custódia é garantida. Num estudo comparativo entre o sistema de exploração da Precious Woods e o sistema convencional, as diferenças na prática florestal são visíveis. A Mil Madeireira entende que a valorização dos seus funcionários é de fundamental importância para o sucesso de seus empreendimentos. O grande desafio do Grupo Precious Woods foi fazer manejo de baixo impacto na Amazônia, capacitando, treinando e conscientizando as pessoas da importância do projeto para o setor florestal do Brasil. O grande sucesso da área florestal veio através da credibilidade dada ao pessoal da região, valorizando a prata de casa. Por exemplo, funcionários que iniciaram como ajudante, hoje são nossos melhores operadores de motosserra, operadores de máquinas pesadas, líderes de equipe, encarregados, supervisores e até mesmo gerente. Todos esses fatores contribuíram para o sucesso do Grupo Precious Woods. A Precious Woods Amazon foi a primeira empresa certificada na região Amazônia desde 1997. A certificação é voluntária, não é uma obrigação de uma empresa. Ela consiste de avaliações e auditorias feitas por equipes externas que são totalmente independente da empresa em si. A certificação avalia principalmente os práticos de manejo florestal implementado, a atuação da empresa em relação às questões sociais, os cuidados ambientais considerados pela empresa e o desempenho econômico da empresa das atividades. Para ganhar o status de certificação, uma empresa tem que atingir desempenhos considerados mínimos durante uma avaliação. Uma empresa certificada é auditada 2 vezes por ano e ela pode perder seu status de certificação quando piora seus desempenhos. Através da certificação, a empresa demonstra à sociedade que ela é diferente em relação às outras e pratica manejo florestal com responsabilidade socioambiental e um desempenho econômico que garante a continuidade das suas atividades no futuro. Através do manejo florestal sustentável, a Precious Woods Amazon protege e preserva habitats de vida selvagem, cursos de água enquanto colhe as matérias-primas de acordo com os princípios e critérios do FSC, Conselho Mundial de Manejo Florestal. Este selo é a garantia de que toda a madeira produzida pela Precious Woods Amazon vem de uma floresta manejada ecologicamente correta que contribui para o desenvolvimento social e econômico da região. Em parceria com ProManejo, a empresa inaugurou em 2002 o Centro Florestal. O Centro Florestal recebe visitas de autoridades governamentais, representantes de entidades ambientais, promove workshops e cursos em diversas áreas do setor como formação de motosserrista. Em pouco tempo de existência, o centro destaca-se no apoio em estudos e práticas de manejo florestal na região. O objetivo do Centro Florestal consiste basicamente em apoiar as pesquisas a serem realizadas na área de manejo florestal da empresa, auxiliar no apoio ao monitoramento e avaliação de impacto ambiental, auxiliar na capacitação interna e externa de recursos humanos ligadas à parte florestal e também a divulgação e difusão do manejo florestal e certificação florestal. Numa parceria entre a usina BK e a Mil Madeireira, os resíduos de madeira que acumulavam no pátio da empresa hoje se transformam em energia limpa e renovável. O projeto gera 80% de energia elétrica para Itacoatiara, além de mais empregos e melhores condições de vida para a população da cidade.
Na área social, a empresa estabeleceu parceria com a Embrapa CPAA e a comunidade para produzir mudas para serem utilizadas na recuperação de áreas degradadas. Faz doação de madeira a instituições de interesse público e colaborou na construção da primeira praça do mundo com madeira oriunda da área certificada em Itacoatiara. A infraestrutura industrial envolve uma estrutura com serraria, estufas, setor de beneficiamento, que pode gerar diferentes formas de produtos tais como postes de madeira, madeiras serradas, lâminas, faqueadas, pisos, decks e outros. A qualidade Precious Woods vem ganhando o mundo e provando que é possível praticar um bom manejo das florestas na Amazônia num empreendimento compatível com as exigências de mercado atual. Música.